Para e pensa um minutinho aqui comigo. Quando você se olha no espelho, você olha o seu rosto no espelho, qual é a primeira coisa que acontece? Seja honesta. Se você respondeu nesse milésimo de segundo, puxa, eu imediatamente começo a ver as coisas que estão erradas no meu rosto, ou a ruga que eu preciso resolver, ou a sobrancelha que eu não fiz direito, ou a minha cara de cansado, qualquer coisa que tenha a ver com crítica. Muito cuidado. Isso está acabando com a sua autoconfiança. Então, no vídeo de hoje, eu quero te ensinar uma das técnicas mais poderosas, uma técnica mundialmente famosa, que talvez você já tenha ouvido falar, mas talvez você não saiba exatamente como praticar. Então, vem comigo. Eu sou a Rê Fornari, formadora exclusiva da metodologia da Louise Hay aqui no Brasil. E hoje eu quero falar com você sobre o perigo imenso que é você olhar no espelho para se criticar. Geralmente, quando a gente se olha no espelho, para a maioria das pessoas, acontecem ou uma coisa ou outra. Geralmente são duas opções. Ou a pessoa se olha no espelho e imediatamente começa a se criticar. Ou a pessoa sequer consegue se olhar, ou seja, ela se ignora. Então vamos supor, você tá no meio do dia, você foi rapidinho no banheiro escovar os dentes e você sequer consegue olhar para você. Você literalmente ignora você. E depois essas pessoas ficam pensando, por que que os relacionamentos em volta dela, sejam eles profissionais, pessoais, amorosos, amizades, enfim, não funcionam. Puxa, se você não consegue manter uma relação saudável com você, como é que você espera manter uma relação saudável, construir uma relação saudável com os outros? Isso é absolutamente impossível, porque os outros, assim como eu sempre digo, eles são só um espelho, eles são só um reflexo da nossa relação com a gente. Então, se você quer que o seu marido, por exemplo, te reconheça mais, ou que o seu chefe te reconheça mais, você precisa parar de ignorar você e você precisa se reconhecer mais. Se você gostaria que outras pessoas te criticassem menos, parassem de te criticar, então você é a primeira pessoa que precisa parar de se criticar. E existe uma técnica da Louise Hay, que é a técnica do espelho, que é uma técnica mundialmente famosa. Só para contar para vocês que o espelhinho aqui em formato de coração, aqui dá para vocês verem até a câmera me filmando, ele é exatamente como a Louise Hay usava nos treinamentos dela, nas palestras, nos cursos. Eu, quando me formei com a equipe dela nos Estados Unidos, recebi esse espelho de presente. Eu fiz uma réplica dele aqui no Brasil e entrego para todo mundo que vem nos meus cursos e treinamentos presenciais. Mas é lógico que você pode e deve usar qualquer espelho que você tenha ao seu alcance. Então, eu te sugiro agora, para tudo, eu te sugiro fazer o seguinte para a gente poder continuar. Obviamente, se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve para o YouTube te avisar quando publicar um vídeo novo. E se você está gostando desse tema, se você sente que esse tema pode te ajudar, deixe o seu joinha para o YouTube entender que esse conteúdo é bacana e compartilha com quem você sentir no coração que pode se beneficiar disso. Para agora um minutinho, eu quero que você pegue um espelho, pause o vídeo e você já dá o play de novo. Eu quero que você pegue um espelho para você poder fazer esse exercício junto comigo. Vai ser mais fácil. Se você estiver disposto, puder nesse momento, vai ser mais fácil para você. Se você não puder, às vezes você está assistindo esse vídeo no meio de outras pessoas, algumas pessoas estão no carro, enfim, no banco do passageiro, obviamente, ou no transporte público, aí depois você pode fazer na sua casa e pode assistir esse vídeo de novo para lembrar exatamente do passo a passo. Então, se você está com o espelho agora, eu vou pedir para você olhar nos seus olhos, não nos aspectos físicos do seu rosto, mas você olhar no fundo dos seus olhos. Eu vou fazer aqui, tá? Junto com vocês. Olha no fundo dos seus olhos e eu quero que você diga assim: eu estou disposta ou disposto a aprender a amar quem você é e não quem os outros gostariam que você fosse. Eu estou disposto a amar quem você é e não
quem os outros gostariam que você fosse. E aí para por alguns segundos e veja qual é a sensação. O que que vem? Não para julgar, mas para você tomar consciência. O que que vem nesse exato momento? Agora, eu quero só que você note e que você continue. Então você vai de novo olhar nos seus olhos no espelho e você vai dizer assim: eu te perdoo por você ser imperfeito ou imperfeita. Eu te perdoo por você ser imperfeito ou imperfeita. Eu te amo mesmo quando você comete erros. Eu te amo mesmo quando você comete erros. Qual é a sensação que vem nesse momento? Acolha essa sensação sem julgar, sem brigar com ela, sem pensar se ela é certa ou errada. Apenas acolha. Muito bom. Agora eu vou pedir para de novo você olhar nos seus olhos, no espelho, bem no fundo dos seus olhos, e dizer assim para você: eu sei que você está sempre fazendo o melhor que você pode. Eu sei que você está sempre fazendo o melhor que você pode. E agora, vou pedir para você olhar novamente nos seus olhos no espelho. E como o nosso olhar, ele nunca muda, eu quero que você se conecte com os olhos da sua criança interior, ou seja, de você pequenininho, com cerca de 5 anos de idade. Enxerga essa criança olhando nos seus olhos como se você estivesse olhando nos olhos dela. E aí eu quero que você diga para ela, por um minutinho, coisas que você gostaria que os seus pais, os adultos à sua volta, tivessem dito para você e não disseram. Pode ser: eu te amo mesmo quando você comete erros. Está tudo bem em ser você. Você é linda, maravilhosa, inteligente, criativa. Eu te amo do jeitinho que você é. Tem nada que você precise fazer para merecer o meu amor. O que quer que seja, fale para você agora. Agora, para a gente finalizar, eu quero que você olhe no espelho, que você fale qualquer coisa positiva ao seu respeito. Qualquer coisa. Fale alguma característica positiva que você tem, algum ponto forte seu que você consiga reconhecer em você. Ou fale como você faz bem aquilo que você faz. Qualquer coisa que seja positiva. Faça isso agora. Muito bem. Bom, agora que você fez um pouquinho desse exercício, eu quero te contar uma coisa. É uma revelação pessoal, e é mesmo. A primeira vez que eu fiz esse exercício, eu já acompanhava o trabalho da Louise Hay, quem aqui conhece a minha história. Aliás, vou pedir para minha equipe deixar um vídeo aqui, ó, que mostra toda a minha história para quem não conhece poder conhecer. Então, eu acompanho a Louise Hay desde os meus 13 anos de idade, quando minha mãe teve um câncer e se curou. E eu demorei muitos anos. Desde os 13 anos, né? Mas ainda na adolescência eu fiz pela primeira vez o exercício do espelho, mas eu confesso que eu demorei muitos anos para fazer. E quando eu fiz pela primeira vez, gente, a minha sensação foi achar aquilo extremamente bobo. Eu lembro de pensar assim: meu Deus, é só porque eu confio muito na Louise Hay, é só porque eu sou testemunha das transformações e das curas que eu já promovi na minha vida, na vida da minha família, que eu estou disposta a fazer esse exercício. E isso é extremamente comum e é uma forma de resistência. A gente não está acostumado a olhar para a gente para falar coisas positivas para a gente mesmo, para nos dar amor. A gente olha para a gente, na maioria das vezes, só para nos criticarmos, para criticar a nossa imagem, a nossa cara de cansado ou o que quer que seja. Então, é muito difícil, num primeiro momento, para o nosso subconsciente aceitar. Então, algumas pessoas se sentem bobas, outras ficam com raiva, isso também é comum, outras ficam extremamente tristes e começam a chorar. Não importa qual tenha sido, ou pode até ser que para você tenha sido gostoso, se você já acompanha o trabalho da Louise Hay, talvez você já tenha feito um exercício parecido com esse em outros momentos, e para você já seja mais confortável. Mas se para você, você sentiu qualquer situação desconfortável, sabe? Saiba que isso é absolutamente normal.
E aí, gente, eu tenho uma coisa para dizer para vocês. Não vai adiantar você ficar pensando sobre o pensamento positivo, a afirmação positiva e repetindo afirmações, sendo que quando você olha para você no espelho, você ignora você. Você critica você. Você se maltrata. Como que você acha que você vai ser feliz assim? Você até pode conseguir conquistar a casa, o carro, o emprego, o apartamento, o que quer que você ache, a promoção, enfim, o que quer que você ache que vai te fazer feliz. Mas se você estiver se criticando e se maltratando, essas coisas não vão encontrar espaço dentro de você. No máximo, elas vão te causar uma euforia passageira e já já você está angustiado de novo. E se você, a partir de hoje, a partir de já, toda vez que olhar nos seus olhos, lembrar de dizer algo positivo para você, que pode ser só eu estou disposta a aprender, eu estou disposta a aprender a te amar, eu estou disposta a amar você do jeitinho que você é. Só isso, você vai começar a perceber uma grande mudança na sua vida. Você vai começar a perceber a sua autoconfiança aumentar, a sua autoestima aumentar e de quebra, todos os relacionamentos à sua volta começarem a melhorar. Pessoas que hoje te criticam vão começar a te criticar menos ou vão sumir da sua vida, porque você não tem mais aquele padrão interno que cria a necessidade de pessoas que espelham isso estarem grudadas em você. É impressionante a quantidade de depoimento que eu recebo de pessoas que começam a fazer a técnica do espelho e que começam a me contar que os outros mudaram, quando na verdade isso não existe. É a gente que muda o nosso padrão interno e aí sim, toda a nossa realidade muda. Eu espero que esse vídeo tenha feito um quentinho no coração. Me conta aqui nos comentários, você já tinha ouvido falar sobre essa técnica? Você já tinha praticado essa técnica? Como você se sentiu? Você sentiu alguma emoção negativa? Me conta aqui que eu vou amar ler e responder o máximo de comentários que eu puder. Até o próximo vídeo. Um super beijo no coração.